Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês para um sagrado encontro com Jesus. 5 minutos de relaxamento, meditação e prece para a construção de uma vida cada dia mais saudável e mais feliz. Hoje, eu peço a você que inspire profundamente. Retenha o ar por alguns instantes e, ao expirar, relaxe o seu corpo. E você pode sentir-se agora em um dos belos cenários que o Cristo deixou para todos nós. Ele estava saindo da cidade de Jericó, rodeado por uma multidão e pelos seus apóstolos. Quando o cego Bartimeu, às portas de Jericó, começa a gritar, rogando que Jesus fizesse a caridade de ajudá-lo. Jesus continuou a caminhada e o cego foi repreendido pela multidão porque continuava a gritar cada vez mais, mais e mais. Assim, quando Cristo percebeu que aquele cego já tinha empregado o seu esforço na procura, ele faz uma parada e pergunta a ele: "Que queres?" Como a perscrutar no coração daquele homem, ativando-lhe o desejo central. E foi aí que Bartimeu disse a Jesus: "Que eu veja, Senhor, dai-me esta graça." Quando o mestre lhe disse: "A tua fé te salvou", Bartimeu começou a ver, começou a enxergar. Todos nós temos as nossas necessidades, os nossos bloqueios de visão espiritual. Inspire fundo agora. Ao respirar, sinta o desejo de abrir a sua consciência para as coisas do bem, para as coisas espirituais. Deixe vir à tona o desejo de integrar-se a Deus e de que a sua visão espiritual se alargue. Você vai sentir neste momento a luz divina penetrando em todos os níveis do seu ser, dissipando as trevas, todos os pontos cegos, todos os obstáculos, para que você possa usufruir da sua vida sempre em paz, com profunda lucidez, com a visão espiritual. Graças a Deus.